Fala galerinha, muito bom dia, sejam todos muito bem-vindos. Está começando mais Eleva Financial Money Call, nossa primeiríssima informação do dia. Hoje, segunda-feira, nosso 24º dia de agosto de 2020. Segunda-feira? Mas por que bom dia? Tá tudo escuro aqui atrás, cadê a árvore? Eu tô gravando Domingo com Rafi. Não é ao vivo, esta é uma gravação para pegar no flagra. Que você tá fazendo aqui, meu amigo? Tá rolando 11 Sessions, tá bombando, recorde de audiência, explodindo tudo. Que você tá fazendo aqui? Hoje o Morning Call está dedicado lá dentro do 11 Sessions. Terça-feira, eu tô de volta. A gente está completando 5 anos de 11. Estamos proporcionando um evento gigantesco que já está ao vivo, já tá rolando. Você soube agora? Não tá perdido? Então vem aqui, ó, no link da descrição do vídeo, ó. Clica aqui, ó, o maior evento da história da Eleven Finance. Clica nele e aí você vai saber. Olha só a programação. Ó, agora tá rolando Preda nesse exato momento, junto com Luiz Nunes, André Ribeiro, Walter Maciel e Dato, numa perspectiva, né? Um com fundo bombando, o outro com fundo um pouco mais atrasado. Daqui a pouco eu entro aqui, ó, junto com o Thiago Leifert, Camila Farani e o Bruno Boni, ó, pra cá, ó. Então, meu amigo, não vai dar esse mole. A Eleven Session tá rolando. Clica nesse link se você não tá participando e saia daqui desse Morning Call. Vamos pra lá. Eu prometo que a partir de terça-feira, amanhã, às 8h35, eu tô de volta, como sempre, para obviamente passar todas as informações, ou melhor, a primeiríssima informação do dia. Grande abraço, te espero na Eleven Sessions. Tchau!